Bom dia, pessoal. Eu tô aqui com a máquina Michael aqui, tirando um probleminha nela aqui, ao qual essa sanfona aqui ela tava com o som muito preso, entendeu? Só que o problema dessa sanfona aqui, ela já veio de fábrica. Aqui tem uns buraquinhos aqui que vem de fábrica, entendeu? Bem pequenininho, para vocês verem. Esses buraquinhos costuma a máquina não vazar eles para fora. Aí eles ficam tampados o buraquinho, entendeu? Aí o som não sai. Aí vocês tem que tirar, desmontar ela aqui, entendeu? E abrir esses buraquinhos para que o som da sanfona se solta.